Caralho, velho. Ronaldo jogou demais. Quarta-feira, por exemplo. Agora não tô falando. Teve uns passes, chutou a bola. Teve um que ele limpou o cabaçado. Olha o que ele tava jogando no jogo anterior. Foi jogo lá, tá aí. Deixa eu ver, vamos ver. Jogador, fala, velho. Quem reserva hoje, não? Aí, ó. Azul ou vermelho? Então tem vermelho todo mundo. Não sei se é bom. É. Aperta! Apanha, João! Ei, ei! Nossa! Eita, agora! Nossa, tá? Valeu, Toninho!